Bem, é importante a gente destacar os vetores. Como assim, professor, né? Um aspecto fundamental da primeira e da segunda lei que eu acabei de falar para vocês, né, é exatamente a ideia de força resultante, que eu acabei de falar sobre a equação fundamental da dinâmica. Que nada mais é do que uma força imaginária que substituiria perfeitamente todas as outras forças que atuam sobre um corpo. Matematicamente, a força resultante representa a soma vetorial das forças que atuam sobre o corpo. Ou seja, um vetor é um segmento de reta orientado que representa uma grandeza física, no caso, uma força, que vai apresentar intensidade, que nada mais é, né, do que chamado de módulo, embora nem sempre eles sejam representados no tamanho real de sua escala. Também vai apresentar direção, que pode ser horizontal ou vertical ou oblíqua, que é nada mais do que inclinada, e também sentido, que pode ser para a esquerda, direita, cima ou para baixo. Como assim, professora? Eu não entendi. Aqui é um vetor, nada mais é que é como se fosse uma reta, tá bom? É a representação de uma força, a gente coloca, né, mostra, representa a partir, tá, desses vetores. Não entendi. Olha só, quando tem, né, no exemplo, um carro enguiçou, eu tenho duas pessoas empurrando, elas estão fazendo a força para a mesma direção e mesmo sentido. Então, eu represento, né, essas forças da moça e do homem, a partir de vetores. Ele, né, tem uma força maior e aí vai ser um vetor maior. E aí, como está no mesmo sentido, na mesma direção, eu vou somar. A força resultante vai ser F1, que vai ser o dela, mais o F2, que vai ser o dele, que eu vou ter o vetor resultante ou força resultante. Mas, no exemplo de cabo de guerra, ele faz a força para um lado e ele para o outro, forças opostas, direções opostas. E aí, então, eu vou diminuir. A força resultante vai ser F1 menos a F2, que eu tenho, então, né, a força resultante, que vai ser menor. Por último, né, a terceira lei de Newton, que é chamada de a lei da ação e reação. Para toda força de ação, existe uma força de reação, com a mesma intensidade e direção, porém com sentido oposto. Um exemplo, né, ao chutar uma bola, o jogador aplica uma força nela, e a força aplica uma força no jogador. Logo, quando chutamos uma bola com intensidade, por exemplo, de 100 newtons na vertical e para cima, recebemos dela uma força vertical e para baixo de 100 newtons, ou seja, vai ser contrária, mas de mesmo valor que foi aplicado. Bem, eu espero que vocês tenham gostado. Eu montei uma folhinha de exercícios para vocês fazerem. Caso vocês tenham dúvidas, né, a gente vai se encontrar na aula ao vivo e a gente tira as dúvidas, tá, para vocês. Um beijinho!